É só as fotos desse banner. Lá em cima nós temos a Bruna, a Vitória, eu, minha esposa, a Bárbara e a Sara. Ah, a Vitória tá aqui. Cadê a Vitória? Cadê a Vitória? Ah, chegou! Agora, crianças, e quem tá vendo aí? Quem é essa aqui? É essa? Não! Quem é essa aqui? É essa? Não! Olha quem é essa aqui. E essa? Essa aqui. Dá tchau aí, Vitória. Deixa o like, né? Fala aí. Deixa o like. É isso aí.